12 milhões de espigas de milho vão chegar ao Centro de Abastecimento e Logística de Pernambuco até esta sexta-feira. Isto representa um aumento de 20% em relação ao ano passado. Durante o mês de junho, 150 caminhões trazem o produto todos os dias dos estados do Rio Grande do Norte, Ceará, Paraíba e de municípios de Pernambuco. Municípios pernambucanos, eles estão participando maior com a oferta do ano passado, né? Ano passado, os municípios pernambucanos, eles só atingiram 55%, né? E esse ano já estamos com 85% do milho aqui ofertado, vindo de produções pernambucanas. É possível encontrar milho de tamanhos variados e com preços diferentes. Depende apenas de como o consumidor deseja o produto. O preço do milho está de acordo com a qualidade. Tem milho de R$ 18 até R$ 25. Logo cedo, hoje, tinha até de R$ 30, entendeu? É um milho de qualidade, né? Um milho maior, mais bom de palha, né? O tamanho. Então, o preço de R$ 18 é o preço mínimo do milho. Mas a qualidade não é igual a de R$ 30 a de R$ 25. Dona Selma aproveitou a variedade e o preço do milho vendido neste ano. Com a quantidade maior do produto no Ceasa, ela pôde escolher o milho ideal para aproveitá-lo na preparação de pratos regionais e aumentar a renda da família. O que, é que a senhora faz com o milho? É canjica, pamonha, bolo, a gente faz... milho cozinhado. Neste ano, os comerciantes estão ofertando um número maior de milho que no ano passado. A chuva do início do ano favoreceu a boa produtividade, mas segundo os comerciantes, a demanda não corresponde à oferta. A demanda está pouca. E o ano passado, para comparando com esse ano? Foi melhor. A venda foi melhor do que esse ano. Esse ano está fraco.